gets hotter than a hoochie-coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee. Never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Pois pode contar comigo, eu vou dar 15 mil na camisa. 20 mil aqui, ó. Tá aí. 20 mil. Você deu 20? Não, 20 mil. 20 mil. O Eduardo já passou? Não, o Eduardo já deu o lance. Fala, Fernando, já passou. O Eduardo já deu? Ele já deu? Falei nessa campanha aqui, se já autografou essa camisa, deu um lance de 10 mil reais. Agora a KLB deu um lance de 20 mil, rapaz, o negócio tá bom. Vamos dar um lance logo de 30 de uma vez nessa camisa aí, mano. Já vamos vender esse trem também. Sertanejo, estou aqui com o Leonardo, que está fazendo seu último show do ano aqui no Arena. Último show do ano, né, Leonardo? Não, não vai ser o último. Não. Tem show dia 30 e no dia 31, na virada, tem show ainda. Rapaz, pobre é igual prego, nasceu só para tomar na cabeça. Engraçado, o pessoal fica comentando aí que o Leonardo vai encerrar a carreira, não vai cantar mais. O cara tem show até o último dia do ano. Não, mas esse ano já estava vendido esse negócio. Eu estou cumprindo só essa agenda para o ano que vem. Eu já não... CD aqui, CD, nada mudou, continua cantando. Mudou, nada, não, só sertanejo. Só canto música sertaneja, música romântica maravilhosa, porque o romantismo que move a música mundial. Toda música romântica. Você nunca viu uma música dançante ser a melhor do século, ou do ano, ou de. Da, na verdade, é sempre música romântica. Então eu sou um romântico, sempre fui e sempre serei. Thank you.
você tá hoje aqui no Arena de Volta e sabendo que a casa está lotada, um público te esperando. Oh, isso é maravilhoso. Isso aqui em São Paulo, a gente tá sempre fazendo shows por aqui. A Arena é a segunda vez que eu venho. Acho que quando eu vim, eles me pegaram de cobaia aí pra ver se até dava certo, né? E deu certo, agora eu tô voltando aí. Mas é sempre uma alegria muito grande poder estar cantando em São Paulo, porque, bicho, aqui é o coração do Brasil. E o cantor que não vem pra São Paulo, ele tá no pau da rabiola, né? Não vai pra lugar nenhum. Aproveitar que estou aqui ao lado dessa celebridade, meu amigo Leonardo, fazer um apelo à televisão, às televisões, que procure dar um pouquinho de respaldo para esse trabalho que é feito com muita seriedade, que eu vejo tanta porcaria na televisão que tem respaldo. Qual é mesmo o intuito aqui da... O intuito é para ajudar o Hospital Santa Marcelina de Itaquera, é um hospital que, se você assiste televisão, todo mundo, quando tem acidentes graves, a maioria das pessoas são conduzidas para esse hospital ou para o Hospital das Clínicas, e eu pediria para aqui o Gugu, Celso Portiola, SBT, dê um pouco de respaldo para esse trabalho. Esse trabalho tem o autógrafo do Leonardo, tem Faustão, apoio de todos. Silvio Santos, Faustão, Silvio Santos, Celso Portioli, Ratinho, Luciano Huck. Gente, esse tanto dinheiro que vocês já ganharam, ajuda nós aqui, ué, seus pão duro. Aqui, viu? Vamos ajudar a divulgar, nem vão gastar dinheiro. Não, é só divulgar, não precisa dar dinheiro, não. Porque vocês têm uma potência, vocês não sabem o tanto que vocês são queridos pelo Brasil afora. É, nós amamos vocês. Ajuda nós aqui nessa campanha aqui, tá bom? Super bem. Eu já dei a minha grana aqui já, viu? Só que ainda, o cheque ainda não entrou, não. O Leonardo deu 15 mil, Eduardo deu 30 mil e o Léo Magalhães 31.500. Tá bom, 500 reais? 31.500. 31.500, Léo Magalhães. Tá rico, hein? Tá bom, hein? Tá ótimo. Então ajuda nós, viu, gente? Beijo. Fone de show, sai pra quem quiser conhecer o trabalho. Não tem essa porra, não. Tu não sabe dessa porra nunca, né? Nunca vi falar disso. 2013, repleto de muita paz, amor, carinho, muita saúde, muito dinheiro no bolso, né? Um caldinho de frango, um angu de milho também. Se tiver, é bom, né? Nunca é demais. E fica com Deus. Valeu. Mais um ano que se... ao palco do Arena Sertaneja para conferir o show, e nada mais vai menos do que Leonardo
Tô aqui ao lado da Michele Balsamão. Corrige o nome aí pra mim, seu nome. Michele Balsamão. Do outro lado, a Lana. Ela que é personal trainer, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. O que é pra você estar hoje aqui? Curtindo o show do Leonardo, último show do ano. Pertinho aqui como eu tô, tá uma delícia. Vendo todo mundo, show, todo mundo animado, tá uma delícia. Pega, Michele, pra encerrar, telefone de contato, você tá com a colinha aqui? Vai no teu telefone, no teu escritório, site, Facebook, Twitter. É André Reginato, meu empresário. Código 019-8183-3333. Tá certo, aqui ó. Essa é a colinha da Michele. Mostrando seu telefone. Parabéns, show de bola. Dá pra ver a TV show aqui. E você, Lana, fala aí o teu contato agora pra encerrar. 9-6740-4425. Certo, obrigado. Do meu lado aqui, a Michele, do outro lado a Lana. Curtindo, show do Leonardo, obrigado. Eu que agradeço. Sertaneira, cumprindo o último show do Arena com o Leonardo. Tô aqui ao lado do meu amigo, o Paulo Martins, mais conhecido como Louco, dono da loja Louca. Tudo bem, meu amigo? Tudo bom. Pra mim é uma satisfação imensa estar aqui nesse programa maravilhoso, que aliás eu vi só a abertura do que você fez lá na Louca, né? Daquele evento maravilhoso que nós fez, só deixou com um gostinho bom. Tá certo? Como que tá a loja? A loja tá bombando, graças a Deus. Não é o nosso forte, graças a Deus, o nosso mercado é entretenimento. O momento da loja é um momento bem bacana, que a gente tá numa parceria legal com o japonês. Mas o nosso negócio é fazer show. E essa figura aqui, Leonardo? Leonardo, graças a Deus, sucesso. Mostrou todas as expectativas que a gente queria, a gente tá muito feliz. Tá certo? A loja Louca, tem telefone, site, Facebook já, ainda não? Louca é louca.com.br e o telefone é 2283-583. Pra mulherada que gosta de se vestir bem, igual as paniquetes. Arena Sertaneja para cumprir o show de nada mais a menos do que o cantor Leonardo. Tô aqui ao lado dos meninos Lucas e Casabranca. Ambos faz a abertura aqui na casa, no Arena Sertaneja. Queria que você me falasse como que é para você estar hoje aqui no Arena abrindo o show do Leonardo e cantar nessa casa. É um prazer imenso, né? O Leonardo é um grande ícone da música brasileira, da música nacional. Nós que somos uma dupla, que somos muito fã deles também, né? E é a segunda vez que a gente está aqui fazendo esse show maravilhoso com o Leonardo. Que são todas as bênçãos para ele, né? E para vocês que estão aqui junto, viu? Obrigado. A casa, a gente já está aqui há 7 anos e meio. A gente já é da casa há muito tempo, graças a Deus. Que você me falasse como que é pra você mais uma vez estar aqui no Arena, abrindo mais um show do Leonardo. É um prazer muito grande, acho que já é a terceira, quarta vez que a gente abre o show com o Leonardo. Leonardo é sucesso nacional e internacional, então é um prazer muito grande estar aqui hoje participando do seu programa. Tá certo, queria que você falasse da tua música, de trabalho de vocês, qual a música que está sendo mais tocada no momento? A gente tem a Chupa Minha Balinha, que é um amigo da gente, compôs com a gente. O nome dele é Sérgio de Oliveira, grande cantor, compositor.
E ele deu essa música pra gente com o maior carinho. Tá sendo já divulgada. Chama Chupa Minha Balinha. O nome é conspirador, é positivo. É bom, é bom. Fala essa rapaziada aqui, gente boa pra caramba, né? Gente boa! São nossos parceiros aqui, nossos amigos. Telefone de show pra quem quiser conhecer. Sim, é só entrar no nosso site lá, é www.lucasecasabranca.com.br. Quem quiser contratar nosso show, tem um telefone aí também. É de São Paulo, né? 11 97392 3887. Então vamos encerrar com a música de vocês. Com a música, vamos aí. Vamos fazer a Chupa Minha Balinha, né? Vai. Chupa, chupa, chupa minha balinha, as caras de safada me diz que é só minha. Chupa, chupa, chupa minha balinha, que eu já tô ficando louco, quero me chupar.